Essa é a primeira corrida de canoas da Praia da Enseada. Organização da Associação Pescadores da Enseada, contando com o apoio efetivo da Prefeitura de Ubatuba, através da FINDART, da Fundação de Arte e Cultura, da Secretaria da Agricultura, Pesca e Abastecimento, contando também com o apoio do Governo do Estado através da Secretaria de Cultura do Estado e também da Fundação Florestal Lapa Marinha. Também aqui da Pousada Maranhim e do José do Tamar. Colaboração também, participação dos pescadores e maricultores da Praia da Enseada. Só vale a canoa embicar na praia primeiro, tá certo? Então, e outra coisa, com uma pessoa dentro, o remador tem que estar dentro da canoa. Não pode alagar lá fora e vir empurrando a canoa, tá certo? Então tem que chegar na praia, canoa e remador e remo. Tá certo? Quem bicar primeiro na areia é o campeão. Ele é tiro no foguete que tá alagado, gente, hein? Espera dar o jazigo aí, irmão. Passa pelo funil, Nelson, pelo funil, hein? Opa! Todo mundo em pé por enquanto. Beleza. São remadores, pescadores e maricultores de Ubatuba participando aí, olha só. Ah, o Nélio está na frente lá. Está na frente o Nélio. Aí, Nélio. Nélio, primeiro lugar. Mandou de um remo especial. Paulo Furelio. Renato pegou um garramar. Aí, Renato. Segundo lugar, Sete Fontes. Paulo com... Renato também, beleza? A minha vez chama-se Nelson Mar. Aí o cara amado Nelson. Falou a frente com seu irmão, a pedido de um amigo, Ney Martins, futbolista, grande incentivador do Sul de Canoa. Com uma grande homenagem que o irmão do Nelson fez a ele, Benê, fazendo uma canoa pedindo Ney Martins para Nelson, e pelo nome de canoa Nelson Mar. Olha só que beleza. Nelson já é veterano. Alagoa! Levanta, levanta! Vamos lá, levanta e vai pra frente. Chega dentro da canoa, chega dentro. Tem gente atrás, olha lá. Belizete, chega dentro, tá dentro e vai pra frente. Aí, vem aí. Beleza. Ah, chega junto. Olha só! Eita, Tonso! Vamos, Lizete! Aê, Lizete! Vira, vira, Pode fazer nessa primeira boia aqui. Tem que valorizar a cultura caiçara, né, e mostrar para o turista, mostrar para o povo.
Lili também já tá chegando. Aê, olha só a garra magra pingou, gente, olha só. Lili, cuidado, Lili. Aê! Foi o Pedro que ensinou, foi o alemão que ensinou. A cair na água também. Ô pessoal, vamos ver com os caminhos aí que a maré tá enchendo. É. O agarrado diminuindo. Chamada João Batista e Paulinho. E Vinho e Chico. Exatamente. Aí, passa no furinho para a esquerda, gente. Quero ver. Olha a carriçada, vamos ver aí, olha só. Epa! Beleza! Já 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 calouros! Olha, cuidado pra não machucar, hein? Vamos aí a primeira corrida da Praia da Enseada, né? Organização do evento, Associação Pescadores da Enseada, com apoio da Secretaria de Cultura do Estado, Fundação Florestal, Alfa Marinha, Fundarte, Fundação de Arte e Cultura e Secretaria de Agricultura, Pesca e Abastecimento, Prefeitura de Ubatuba. Olha só, presta atenção, gente, o turista, principalmente a vogada dos remadores, a vogada do estilo de remado. É o Nelson e o Mário em primeiro da Barra Seca. Olha o Garramar. Não? É a Marvada, não? É o Nélio, rapaz, olha lá. O Nélio com o Helbert. Aê! Nelson e Mário, Barra Seca, primeiro lugar, canoa do Remo. Palmas para os dois. Epa, olha o Garramar do Nélio. Aí! Passou, passou. Tá difícil, vamos lá, agora. Eu sabia que ia dar isso, eu sabia. Não pode virar. Vamos lá. Aí, Pepeiro, o Pepeiro, vamos lá, Pepeiro. Vamos lá, não é, é o Luciano, é o Jairinho, em quinto é Jairinho. Aê, Jairinho! Aê, Domingos, Raízes, que beleza, Domingos, valeu, Domingos e Renato. Domingos, 70 anos praticamente, aí, remando, dando uma força. Domingos é pai do Renato, pai do Rodrigo. Beleza! Mário Gato, cadê? Ah, Mário Gato, ela foi aquela grossa ou não? Chegando também o Nel e o Donizete. Terceiro, Emílio e Chico. Assim não, assim sim. Sétimo, Nel e Donizete, Fortaleza. Pesada, Maraína, também colaborando bastante com a gente. Rodrigo, vamos lá. Rodrigo, pra ver o Pedro. Ah, Pedro. Pedro, cadê o Pedro que é sabe, hein? Beleza, agora, hein? É só olhar na bola, sem voltar, hein? Logo após o soltinho da tarefa, foi o pessoal do Cozé do Pará. Subiu de pergunta?
parecidas e uma que é diferente. Elas vêm vindo. Corrida de canoas, primeira corrida de canoas, a praia da Enfiada, Canoa 3 Remo. Evento organizado e promovido pela Associação Pescadores da Enfiada. Colaboração, apoio, Prefeitura de Ubatuba, através da Fundação de Arte e Cultura, Secretaria de Cultura, Pesca e Abastecimento. Fundação Florestal Alta Marinha, Secretaria de Cultura do Estado, Projeto Tamar, Pousada Maranhim. Nossa equipa bacana, já chegando aqui, entrando no funil. Quero ver, vai pegar. Nelson Mário Domingo de segundo. Eu acho que é, hein? Ah, pessoal, acho que. Não acredito. Nossa, vai ter a gente, apesar do Batuba aí, também vai chegando. Sem empurrar, não pode chegar empurrando, não. Tem que subir em cima, derrubar. Empurrar pro lado. Opa, vamos lá, subir em cima. Vamos lá. Ah, tá empurrando, não vale, empurrando, empurrando. Não vale, vamos lá. Ajusta, ganhou, ajusta. Vamos aqui, ajuda, vamos lá, quem chega? Vamos lá. Aê, Enfiada! Segundão! Vamos de duas mulheres, hein? Vai ser duas canoas só? Resolver isso aí, resolver como é que vai ficar. Uma só? Ah. As cabelas aqui, como você falou. Vai ser até onde? Quem participou da regata? Primeiro, Nélio. Segundo, Renato. E terceiro, Nelsinho. Aê! Parabéns, pessoal! Canoa regata! Aê, o Peter, presidente da associação, organizador.
Agora, a canoa comum, hein? Primeiro, Mário Barra Seca. Segundo, Donizete. Fortaleza. Terceiro, Luciano. Toninha, né? Quarto, Sidney, da Enseada. E quinto, Mario Gato. Luciano, esse é a data. O troféu é da canoa, né, gente? Agora, um remo feminino. Vai ser difícil agora aqui, hein? Primeiro, Rita de Cássia. Barra seca. Segundo, Leonor. Terceiro, Lili. Opa! É nóis! Ô, El, fala que é da barra, né? Barra seca! Aí, valeu! Segundo, Leonor, viciada. Especial, aê! Primeiro, Lucas Henrique, da Enseada. Segundo, Patrick, da Enseada. Terceiro, Murilo Alves, sete pontos. Quarto, Fernando Wester. Quinto, Rodrigo, aê, Enseada! Incentivo aí, Associação Pescadores da Enseada. O Soltamar pegando um pit. Segundo, Nélio e Albert. Terceiro, Emílio e Chico. Dois irmãos aqui, ó. País de Fumaça. Quarto, Fabinho e Luciano. E quinto, Joanilson e Jairinho. Parabéns, hein? Beleza! Dois remos femininos. Diana! Segundo lugar, Remi e Adriana! São Luiz, Paitinga e Patimirim! Enseada e Enseada! Remadores, e por 10 votos a 3, a canoa campeã da justa foi a campeã. Juarez, Janilson e Fernando, primeiro lugar. Vou chamar de cada vez o caso dele. Segundo lugar, Nemo Lagado chegaram em segundo. Olha só, Renato, Nélio e Rodrigo. Renato, Nélio e Rodrigo. Ah, o Rodrigo só veio pra largar a canoa mesmo. Eu falo que tem que fazer isso e veio. Terceiro lugar é a Marvada. Pessoal da Marvada. Chico. Henrique e Paulinho. Aê, ninguém quer falar em terceiro, hein? Aê, isso. Família Paru aí. Aê, beleza. Beleza, parabéns. A canoa mais bonita teve 11 votos. E qual será a canoa mais bonita, Pedro? Quer falar o seu nome? Tunicana. Tunicana. Canoa Tunicana. Que praia que é essa canoa? Fortaleza Tunicana. Hã? Por que Tunicana, Nel? Porque o meu pai chama Tunico, a minha mãe chama Ana. E eu gosto de cana, então eu vou Tunicana. Beleza! Não tinha explicação melhor pra isso, viu? Não tinha explicação.
Aqui! Aqui!